Era uma vez uma floresta que tinha lindos animais: onça, lobo-guará, jacaré, mico-leão dourado, capivara. Surgiu uma doença que contaminou todos os rios, matando os peixinhos e deixando os animais doentes. A onça foi beber água no rio e percebeu que o rio estava contaminado. Ela chamou todos os seus amigos para uma reunião. Então ela falou: meus amigos, o rio está contaminado, matando e adoecendo os animais. Então decidiram pedir ajuda para os índios. Então a onça foi para a aldeia de índios e pediu ajuda para uma índiozinha. E pediu que fizesse um remédio para curar os rios e mares e também os animais. A índiozinha passou muitas horas para achar o remédio certo que curasse os animais e descontaminasse os rios e mares. O remédio deu certo, os animais foram curados e os rios foram descontaminados. Assim, a onça, o lobo-guará, o mico-leão dourado puderam beber das águas dos rios e o jacaré pôde nadar no seu rio preferido. E tudo voltou ao normal e viveram felizes para sempre. A lição é: devemos cuidar das nossas florestas e valorizar nossos índios. Se gostou da minha historinha, se inscreva no canal para compartilhar todos os vídeos novos. Deixe o seu like. Um super beijo e até mais!